Motorista profissional. Faça seu teste toxicológico no Laboratório CRB. Qualidade e certificação na hora de fazer o seu exame. Atendimento especializado. Rua Edmundo Dreyer, 333, em frente ao hospital. Laboratório CRB. O Sindicato Rural de Itapes promoveu nesta semana uma reunião para debater o constante índice de crimes de abigeato e roubo de máquinas agrícolas na região Costa Doce. O objetivo do encontro foi a grande preocupação com as perdas econômicas, juntamente com os impactos sociais e a insegurança de modo geral por parte dos produtores. Participaram do encontro produtores rurais da região, todos com algum histórico de roubo e furtos em suas propriedades, além do coronel da Brigada Militar e assessor de segurança da Farsul, Jerônimo Ferreira Barbosa.